só mais uma videoaula. Hoje eu vou fazer a videoaula da música O Amor de Primavera, né? Quem pediu aí, né? Essa música muito bonita, né? Vou fazer ela na versão de Paulo e Paulinho, né? A versão sertaneja, né? Quem quiser fazer lá depois em forró, é só usar a mesma introdução, só ao invés do sertanejo, você usar o ritmo de forró, que vai dar na mesma, tá? Ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, então a videoaula desta música é feita aqui no tom de Mi maior, né? Ela começa, vou fazer ela bem lentinho aqui, ó. Eu uso uma guitarra, eu uso uma guitarra, ela, na verdade é um violão, né? Violão com slide, né? Violão com slide, ele fica o som mais próximo. Que na verdade ele é feito na viola, mas esse som aqui fica muito semelhante ao original, né? Porque ele tem um som original dela, é feito na viola, mas esse som fica muito próximo, bem parecido assim, né? E eu uso também aqui esse botão aqui, ó, que é o Harmony Echo, né? Harmony Echo, ele duplifica o som, tá? Fica melhor, tá? Se usa ele aqui, né? Então vamos lá. Pode terminar assim, como eu terminei, com uma tecla só. Também você pode fazer aqui, ó. Em terço ou. Nem deu pra ver aqui no ladinho, mas enfim. Mas eu acho que o melhor ainda é fazer ele, como ele já tá duplicado aqui, então ele fica bom, fica bem. Legal, aí você pode decidir, né, como ficou melhor. Depois, no decorrer da música, dentro ele fica trabalhando nos acordes, né? O amor de primavera não termina no verão, tá? E vai seguindo os acordes aqui. Ele tem umas brincadeirinhas no meio, né, que trabalha aqui com esse botãozinho do lado aqui do lado esquerdo do teclado, né? Mas tranquilo. Aí você vai trabalhando dentro da música aí. E a mão esquerda aqui, então entra aqui, ó. Sempre essas três notas, o Mi maior, o Si, né, Si maior, e o Lá maior também, esses três acordes aqui que acompanham. E essa parte aqui é que faz aquela do. Trabalha com ela, né? Ok? Então, esta é a videoaula de hoje.